Obrigado. Aqui eu vou te entrevistar. Aqui no sol. Aqui é nosso encarregado, Alessio. Que máquina que é essa que está operando, Alessio? A 22B. Que lugar que a gente está trabalhando agora? Rio de Janeiro. Tá aí o Alessio, 25 anos de experiência. Na cara do operador. 25 ou 30? Encarregado, gerente e sócio. Esse é o cara.